nome dela é Grace. Você sabe por quê, né? Você sabe por quê, né? É. É isso aí. Meu boa tarde para todos e todas. Hoje é dia 29 de julho de 2010, quinta-feira. O verbete é 1644. 4 páginas, 42 logias e 7 máximos. Definição. O tema. Instantâneo evolutivo. Agora, a especialidade. Instantaneologia. E a definição. O instantâneo evolutivo é o ato efeito da ação taxípsíquica relampagueante da consciência em determinados contextos e dimensões existenciais em função da condição da instantaneidade da dinâmica intraconsciencial. Eu já falei aqui muitas vezes sobre esse processo da taquirritmia, o taquipsiquismo, o processo de tudo da consciência é assim. Uma consciência extrafísica, ela pensa, ela está lá. Então, é a mesma condução, o movimento, a própria vida, tudo é instantâneo. Agora, o ato de pensionizar manifestado simultaneamente como ação dinâmica, comunicativa e de translado. É isso aí. O desenvolvimento das paraperceptibilidades, aprofundando a cognição instantânea dos holopensenes das pessoas. A capacidade de mudar instantaneamente o conjunto de regras de pensionizar no momento. Agora, o senso autocrítico instantâneo, a contração dos músculos do crânio como sendo reação de autodefesa instantânea. É isso que eu falo sobre o processo da sinalética. A instantaneidade da dinâmica intraconsciencial da consciência. A neutralização possível das influências do cerebelo e da psicomotricidade. A mudança instantânea do megafoco da consciência. A descoberta instantânea da serendipitia. Aí na frente tem duas ou três pequenas sentenças que estão repetidas. Nós já tiramos lá. E tem a atuação instantânea da sinalética energética para a psíquica pessoal. Eu não vou ler tudo, que tem muito ainda, muita coisa que está se falando aqui na parapatologia. Agora, na enumerologia tem a palavra inócuo, que está com Q, é com C. Isso também já foi corrigido. Agora, na argumentologia tem taxologia. As três categorias dos tempos existenciais básicos, instantes diversificados e respectivas características. Na remissologia tem 15 itens, nós ressaltamos. Autoprontidão, autovigilância ininterrupta, chapa discernidora ou chispa discernidora, eclosão criativa e instantaneidade consciencial. Vocês veem que já tem 5 verbetes que eu estou falando no processo da instantaneidade. Isso aqui é muito importante porque a tendência de vocês doravante, próximas vidas, intermissões, é fazer tudo com dinamismo. Dinamismo que eu estou falando quer dizer taquipsiquismo, rapidez, velocidade, high level. Vocês, doravante, são flashes, tá certo? De flash, tá certo? Isso é inevitável, vai ser assim cada vez mais. E outra coisa, sem adrenalina, isso aqui é importante. Agora, a frase enfática. Essa é dedicada à nossa excelentíssima Rosa, porque ela está praticamente perfeita em matéria de forma. Olha lá. Ela passa um pedacinho na segunda linha só. Isso é a coisa mais rara, hein? Os instantâneos evolutivos se expandem na razão direta da progressão do autodiscernimento cosmoético, teático, da consciência lúcida, seja quando com sim ou com ex, em toda dimensão. Isso aí não é poesia concreta, é mais, é uma prosa concreta. Você já percebeu os próprios instantâneos evolutivos? Você consegue promovê-los pela ação da própria vontade? Esse é o caminho que nós temos que seguir, gente. Instantâneo evolutivo. Pergunta. Recebi uma proposta de emprego, fui até o escritório da empresa para assinar os papéis, me senti mal e com vontade de sair correndo de lá. Quando cheguei em casa, ao invés de me sentir alegre com um novo emprego, fiquei com sintomas de depressão. Fiz EV, esterilizações de energias,
pensamento positivo sem resultado. Minha intuição me dizia que aquele lugar não era para mim. Mesmo assim, insisti. Fui lá, pois não tenho medorreia. Dei o melhor de mim. Trabalhei como um burro de carga durante uma semana. Tive que pedir para sair, pois algo me dizia para sair. Era algo muito forte, incontrolável. Poderia emitir uma opinião sobre essa situação? O senhor já passou por uma situação onde precisava de algo e teve que renunciar devido a uma percepção, sensibilidade? Não, olha, eu geralmente eu não entro numa dessa. Você entrou numa... Como é que é? Tem vários nomes para isso. Como é que é? Uma roubada. O nome que o povo fala é roubada, não é isso? Se você viu desde o início, para que é que insistiu? Agora, ele não falou qual é essa máfia, né? Que isso aí deve ser um ambiente máfia, né? De alguma coisa. Mas ele não falou qual, nem o ramo, a atividade, a linha de manifestação, de trabalho. Agora aqui hoje. Hoje de manhã acredito ter tido uma projeção. No momento ouvi a sua voz explicando sobre a Kimbanda. Gravei as palavras-chave. Kimbanda, energia, assédio, processo comum no adolescente. Associei durante a projeção a explicação a uma amiga que acabei de conversar, ainda projetada. Existe alguma associação que você acha relevante comentar entre essas palavras-chave? Kimbanda, energia, assédio, processo comum nos adolescentes? Não, olha, Kimbanda é um negócio para a pessoa pensar bem o que quer que faz. Onde há despacho, tem assédio. Isso é inevitável. Se eles ajudam ou pagam melhor para fazer um despacho, aqui eles ajudam a pessoa. Se aquela pessoa que foi a vítima paga o dobro, eles vão contra a primeira que houve. Então, isso tudo é assédio. De modo que, abra o olho com o processo de terreiro aí. Vi nesse domingo a reportagem do History Channel sobre guerras climáticas. Já existe há vários anos tecnologia para se produzir terremotos, de tsunami, raios, secas, geadas, furacões, etc. Nos países que forem considerados inimigos. Isso é feito baseado na teoria de Tesla, que podia se produzir efeitos devastadores com emissão de baixa frequência. ELF, na Rússia, tem uma verdadeira parede de mais de 25 metros. De altura, de antenas que já fazem isso. Os Estados Unidos pensam que o furacão Katrina pode ter sido provocado por eles. Nos Estados Unidos existe um campo de antenas de aproximadamente 5 mil metros que elas fizeram chover muitos dias no Vietnã para inundar as plantações e dificultar a logística. A frase final do programa foi essa: quem dominar o clima vai dominar o planeta. De que modo o senhor vê tudo isso? Eu vejo isso como mais uma loucura do processo belicista. Essas coisas todas são possíveis mesmo. Agora, eu quero dizer só para você o seguinte. Faz alguns anos que veio uma pessoa do Pentágono atrás de mim, lá no Rio de Janeiro, marcou entrevista comigo, desde lá de Washington, e eles queriam que eu fizesse uma pesquisa para descobrir o que é que o cara fez, que eram as máquinas que faziam chover e mudavam o clima. E já tinham tratado com tudo quanto era médico. Ninguém conseguiu descobrir porque o cara dessomou de uma hora para outra. Agora, o que se passa? Eu falei com ele: você não vai topar o meu processo, a minha atitude, o meu procedimento, a minha técnica. Em primeiro lugar, eu não quero dinheiro de nada. Eu posso fazer tudo por minha conta. Eu não preciso de dinheiro de vocês. Então, a primeira coisa que eu quero é o seguinte: eu tenho que ter liberdade para falar com o filho do cara que namora lá, aonde foi que ele trabalhou, onde ele foi enterrado e as coisas que ele deixou. Eu quero ir lá e verificar isso tudo. Se vocês quiserem me deixar, muito bem. Agora, acho que vocês, que são do Pentágono, não vão querer isso. Vocês estão sempre querendo dominar de cima para baixo. Eu não topo essa. Eu não preciso de domínio de ninguém. É lógico que o cara foi embora e não topou a parada comigo. Ele conversou comigo durante uma tarde inteira no meu escritório em Ipanema. O cara, ele me deu o nome de quem morreu, etc. tal, e me pediu, pelo menos você joga uma energia nisso aí para a gente, se a gente acha. Mas eles não acharam, porque se tivesse achado, a gente saberia. Agora, é justamente isso aí. Agora, o caso do homem é superior a tudo isso que estão fazendo aí. Gasta menos material, é menos esforço, e consegue fazer tudo. Agora, eu não topei a parada, porque eu só iria vendo as minhas coisas por mim. Não vou no bico disso, que eu não preciso de me subordinar, ser funcionário desse povo atualmente.
fazer isso. Outra coisa, eles andaram pagando para vários médicos, não pegaram nada, não pescaram nada, pagaram, ele mesmo me falou. E já faz alguns anos, lá no Rio. E o cara de Washington, do Pentágono mesmo. A tempestade magnética que estão falando é o fenômeno que o senhor explicita muito bem no livro Projeção da Consciência, número 20, Tempestade Hidromagnética. É, até um certo ponto é isso. Você está no caminho certo. Você andou lendo o livro. Ouvi a notícia informando que numa província da Espanha está sendo proibida a tourada. Sim, eu vi ontem na televisão. É lá na Catalunha. Será o início da conscientização da humanidade com relação a touradas, rodeios, rinhas de galo e outras idiotices tradicionais? Sem dúvida, está chegando a hora, né? Precisa, né? Eu vi metendo o pau nisso faz dezenas de anos. São os idiotismos culturais que têm que acabar. Agora, eles acham que ainda vão demorar algumas décadas até eles poderem acertar, porque vai ter briga de tudo quanto é jeito. Ontem eu estava falando isso já na televisão. Já pensou na Espanha, com todo o tradicionalismo? Ainda tem rei, tem rainha, tem príncipe, o príncipe das Astúrias. A Laura é que deve estar feliz com isso, porque há muitos anos que eu falei com ela. Talvez na Catalunha que vai sair a primeira antitorada do mundo. Isso é o máximo. Muito bom. Se de acabar com isso. Agora, a rinha de galo, é uma vergonha as coisas que já tem no Brasil, os troços todos que às vezes o governo deixa e tal. Gostaria de entender com mais profundidade o que são as consciências eletronóticas e o que são os colégios invisíveis. Pois bem, consciência eletronótica é a consciência que ela é psicótica do elétron. Ela só pensa na matéria e no elétron. Então, são todos aqueles que trabalham com as ciências convencionais. Sejam até as humanas e as físicas. Tem vários nomes para isso. É o fisicalismo. Tem vários tipos de ciência que eles falam, né? Ou são humanas, ou são fisicalistas, ou qualquer coisa nesse sentido. Né? Então, isso aí é que é a consciência eletronótica, é essa que é dedicada a isso. Ela não admite que ela seja uma consciência, que ela tem outra vida depois dessa, ou qualquer coisa nesse sentido. Ela é materialista, ela é fisicalista, ela é eletronótica. Então, é a psicose do elétron. O elétron é tudo no cosmos, para eles. Agora, colégio invisível. Colégio invisível é o seguinte... Uma pessoa está pesquisando aqui alguma coisa, o outro também está lá, o outro aqui também está. Então, eles entram em contato antes de publicar qualquer coisa do processo deles. Esse é o colégio invisível. É invisível porque é um trabalho que é feito na surdina, ninguém está sabendo, aquilo está tudo acobertado pela intimidade, pelo ciclo de relações das pessoas. Então, por exemplo, de vez em quando, o cientista fala assim, não, você vai lá na festa do rapaz? Eu vou. Ah, então eu também vou. Ah, o fulano também vai. Aí eles fazem. Estuda o processo do colégio invisível. Estão trocando figurinha dentro daquilo que estão pesquisando. Então, um ajuda o outro. Isso é processo que a própria ciência criou. Não fui eu que criei essa palavra, não. Existe livro sobre colégio invisível lá embaixo, na Holoteca. A proposta que o fundador da Legião da Boa Vontade, LBV, Alziro Zarur, fazia sobre o ecumenismo nas décadas de 1950, 60 e 70, pode ser considerado como um instantâneo evolutivo daquela personalidade? Como o senhor vê, ouvir a proposta e a prática de Alziro Zarur? O que pode nos dizer sobre essa personalidade e sobre a condição atual dessa consciência? Olha aqui, eu vou abrir o jogo para você. Em 1966, eu deixei o Espiritismo. O Alziro ficou sabendo, telefonou para mim, e no telefone dele tinha uma gravação. Torrom, torrom. Torrom, tudo que ele telefonava, ele gravava. Torrom, porque o povo que seguia muito. Torrom, torrom, torrom. Então eu falei com ele, Alziro, nós que distribuímos juntos saco de comida nos morros do Rio, porque eu trabalhei com ele nos morros do Rio, ele me conhecia por causa dessas coisas, espiritismo, tudo isso. Então, você sabe muito bem. E eu agora, que deixei o movimento espírita, eu não vou sair do espeto cair na brasa. Eu admiro muito o seu trabalho, sempre ajudei. Fui um dos primeiros chamados conselheiro ou diretor espiritual dos núcleos da União, da Legião da Boa Vontade. Lá em Uberaba eu era a cabeça da parte da diretoria espiritual ou extrafísica do processo da Legião. Eles é que me nomearam e tal.
Se pegarem a coleção de revistas da Legião da Boa Vontade, tem lá embaixo. Tem fotografia minha, com o povo tudo dentro da Legião da Boa Vontade. Eu ajudei para dar força para eles. Mas eu sempre achava que boa vontade não resolve. O cemitério é tão assim de gente que morreu prematuramente, que só tinha boa vontade. Quer dizer, boa intenção e boa vontade é coisa de criança. Nós temos que ter discernimento. Então eu falava com ele. Agora, o Osiris Zanur, outra coisa que a gente pode explicar, é o seguinte: ele arranjou um negócio que Jesus está chamando. Então o povo achou que isso era para morrer. Jesus está chamando, morra logo que você vai encontrar com Jesus Cristo. E tinha uma piada a respeito dessas coisas. Mas ele criou vários refrões interessantes que chamavam atenção na rádio. Ele foi um grande cara em matéria de comunicação, fora de série. Outra coisa, existe uma pessoa aí que estava dirigindo a Legião da Boa Vontade, que tem um escândalo enorme, está fazendo festa, apareceu nos jornais, tudo isso. Eu não sei como é que está a Legião da Boa Vontade hoje em face dessas situações. Agora, o Osiris Zanur era uma pessoa boa. Ele fazia questão de ajudar os outros. Por isso que eu subi no morro com ele, várias vezes, levando saco nas costas para dar comida e outras coisas para a turma lá no Rio de Janeiro. Nós fazíamos isso, que isso, ele sabia que a gente fazia isso antes, então eu fiz isso com ele. Foi por isso que ele me convidou para dirigir a Legião da Boa Vontade. Nessa ocasião eu já estava doente, sabia que não ia viver muito, por isso ele telefonou para mim. Ele chegou a gravar tudo que eu falei para ele por telefone, mas eu nem cheguei a conversar com ele, porque depois eu viajei para o exterior. Mais tarde, quando eu fiquei sabendo, eu já tinha já dessomado. Agora, era uma grande personalidade, um cara bom, tipo Chico Xavier, fazia força nesse sentido, mas agora era um comunicador, um grande comunicador. Estou com uma dúvida sobre um fenômeno que acontece comigo desde os 18 anos, ou seja, há 2 anos. É um som intracraniano que acontece geralmente logo após acordar, a hipnopompia. Esse som chega intermitente e, se me concentrar, vai evoluindo até ficar uniforme. Aí sinto um intenso estado vibracional que causa decolagem do psicossono. Com isso ocorre, se é a minha vontade, geralmente de forma inesperada. Queria saber se isso seria um processo natural de projeção. Não, isso é um tipo de projeção, sem dúvida. Isso aí é o seguinte, você tem é que assinalar que isso é a sua sinalética. Comece a estudar isso. Seria projeção assistida ou algum tipo de assédio? Não, aí precisa de ver o resultado. O que é que acontece com você? Você se sente bem depois? Ou você tem algum processo que precisa tomar engolfe para psíquico depois? Quer dizer, você tem alguma descarga alterada de energia depois ou não? Se é tudo bem, então tem amparador. Muitas vezes, quando isso ocorre, para o processo, pois não sei se seria saudável continuar ou não. Isso aí, você não está com medo, não? Olha bem, a gente tem que enfrentar a situação, se tudo está ocorrendo. Isso ocorre atualmente, em média, de 1 a 2 vezes por semana. Tem que examinar, porque pode ser que você esteja no processo de desenvolvimento do processo projetivo e parapsíquico. Faça sinalética e usa seu estado vibracional. Isso é que é o ideal nessa altura dos acontecimentos. Qualquer coisa, leia meu livro, Projeciologia, que estuda uma opção desses fatos aí. Essa noite, uma projeção semiconsciente, eu estive em um lugar onde o senhor estava reunido com um grupo de pessoas. O senhor estava sentado com as mãos sobre o joelho e todos estavam nus. Pode estar certo que não sou eu. O ambiente era semelhante ao tertuliário. O senhor me transmitiu uma mensagem, mas depois que eu saí daquele lugar, eu esqueci tudo, ficando apenas só o sentimento de tranquilidade. Será que estou escorregando na maionese? Sim. Totar, como diz o cara, né? Isso é lá em Goiás. Totar. Entende? É como diz, ele está no oral de pegar o itineral, mas ele totar, erro totar. Quer dizer, itinerário e horário, e o total. Entende? Agora, faz força aí, anota essas coisas, vê o que, que acontece. E vê o que, que você pensa antes disso. Esse negócio de pensar com processo extrafísico e gente pelada, precisa de abrir o olho. Isso não é nada bom, tem baratrosfera atrás. Agora, gente, justiça garante imunidade tributária para o livro eletrônico. O Kindle, leitor eletrônico de livros, jornais e revistas,
deve recolher apenas PIS e CONFINS, ou é, quer dizer, o PIS e CONFINS. O aparelho está isento dos demais impostos. A decisão é do juiz federal José Henrique Pressendo, da 22ª Vara Federal de São Paulo. Então, isso aí vai ajudar as questões do Kindle. Vamos ver se eles põem isso mais barato, não é isso? Mais acessível. E eu quero ver, é o Kindle grandão. Como é que ele funciona? Agora, gente, aproveitando, eu queria falar para vocês que eu estou começando a escrever um verbete. Se alguém quiser me ajudar, isso também é da turma que mexe com a democracia e o Conselho dos 500. A relação aqui, o título do verbete é relação de discernimento. A relação de discernimento é a manifestação social ou política característica da convivência avançada das consciências, quando em grupo ou a grupo carmalidade democrática pura. Isso é da democracia pura. Então, por exemplo, qual é o contrário de relação de discernimento? A relação de força dentro do processo. A relação de força é problemática, vocês sabem. Por exemplo, é a relação de poder também, ela é problemática. A relação de força pode resultar em exploração, opressão, roubo, espoliação, expropriação. Tudo isso tem. Agora, o que eu quero aqui é a manifestação de discernimento. É aquela que predomina, por exemplo, nas comunex avançadas. Então, por exemplo, a relação de discernimento na vida doméstica, no exercício da profissão, na prática dos esportes em equipe, nas pesquisas grupais, nas posturas parapsíquicas, no convívio da vida social, no deslocamento das viagens. Enfim, isso é que eu estou chamando. A relação de discernimento, compreendendo a cosmovisiologia cosmoética da convivialidade entre as consciências, é a mais elevada manifestação de vinculação grupal produtiva possível. Então, é isso que eu quero dizer. Ninguém nunca usou isso. Agora, você, uma hora, olha para mim sobre relação de discernimento, se tem isso na internet, se alguém já falou. Porque isso aqui é a base do processo evolutivo. Então, nós, como estamos estudando o processo da politicologia, isso aqui é típico. Vamos ver o que é que vocês acham. Se alguém aí tiver ideia para dar, pode se manifestar, que já, desde já eu faço um agradecimento antecipado. Quem é que quer falar aí alguma coisa? Você, faz eu favor. Quero. Na página 28, no detalhismo, na sinergismologia, queria que você falasse um pouco mais sobre o sinergismo, aguçamento dos sentidos, atilamento do intelecto e presteza na ação. O sinergismo, aguçamento dos sentidos, atilamento do intelecto e presteza na ação. Vamos entender só. O aguçamento dos sentidos é o processo do soma, do corpo humano. Então, por exemplo, você está de olho, está enxergando bem, está bem acordada para ver, ouvir. O que, que se passa? Isso é o aguçamento do sentido. Atilamento do intelecto. Você está ótima para fazer pesquisa, observar tudo, boa concentração mental, atenção dividida, associação de ideias, elaboração de pensamento. E presteza na ação. Você usa tacopsiquismo, que é o que nós estamos falando aqui, e hoje, ó, instantâneo evolutivo. Então você faz isso com presteza, rapidinho. Agora, isso é o máximo. Quando você começa a aplicar em tudo. Por exemplo, na sua leitura, você vê uma coisa que é importante, mesmo você anota rapidinho. Uhum. Isso aí te dá um monte de ideia. Certo. Então, a leitura, se você souber escolher a fonte da leitura, vai te enriquecer demais, sobre todos os aspectos. Uhum. Uma pessoa só, se souber escolher a leitura, ela não precisa de conversar com ninguém. No entanto, ela pode ver o mundo todo, através da leitura, de tudo quanto é jeito. Leitura no papel, leitura no computador, leitura nisso, leitura naquilo, na televisão. E para alcançar essa condição aqui com mais frequência, seria a partir da leitura mesmo, então? A leitura é uma boa, né? Ah. Tudo é a leitura. Uhum. É a leitura e o discurso. Uhum. Tá entendendo? A gente tem que estar de olho nisso. O tempo todo. Tá. É o jeito. Você quer falar? A pensenologia, a quarta e quinta linha... A capacidade, de mudar instantaneamente o conjunto de regras, de pensenizar no momento. Que é a mudança de bloco, aquilo que eu falo, quanto mais depressa a pessoa for boa nisso, sem assodamento, sem intempestividade, sem
precipitação, sem, você está entendendo? Pressa. Pressa que eu estou falando, negativa. Mas isso eu estava pensando que seria a condição mais do extrafísico, no intrafísico. Não, é no intrafísico que eu estou falando. É. No extrafísico, se você vai, por exemplo, nessas comunicações avançadas, é porque você já é assim, senão você nem consegue chegar lá. Lá já é. Agora assim. Aqui não, lá já é assim. Lá o ambiente é esse. Isso aí vamos dizer, é normal, é característico, é próprio, é de lá. Agora, você no intrafísico, um exemplo assim, o que que... A pessoa precisa trabalhar para atingir isso. Ah, precisa. Por exemplo, aqui, ó, todo mundo precisa de pensar rápido. Senão, como é que fica a discussão? Debate, a refutação. Quanto mais rápido, melhor. Não, que você está num... Vocês veem que tem umas pessoas que são brade, né? É aquela que fala assim, não, mas olha, voltando àquele assunto. Esse aqui é o termo. Agora, veja, eu não sou contra essas pessoas, não. O brade não quer dizer que seja doente, é o jeito dele, é a característica dele. Agora, ele com o tempo vai ficar ataque. Entende? Ele com o tempo ele vai acompanhar a velocidade dos nossos debates. Essa mudança instantânea, por exemplo, percebo em você, mas não sei, aqui, eu... Não, aqui não tem uns que... o Losh é bem rápido. Tem muita gente aqui que é bem rápido, um monte de coisa. A Mabel é assim, ó. Muda de repente o bloco. A Graça, lá, a minha Graça é terrível. Também quando precisa. Tudo ali. E ela vê longe. Pega tudo e dá uma definição na hora. Faz a síntese. Isso é seríssimo. Por aí. É importante. Aqui tem vários. São bons isso. É importante, principalmente no debate também. Não, é importante na evolução, né, em tudo, né? O caso todo é o seguinte, se uma pessoa faz alguma coisa boa, ela faz muito mais se aquilo é feito com proficiência rápida, com eficiência veloz. Ela demorou um ano para fazer, e você fez o negócio numa semana, é muito melhor você, né? O resultado é o mesmo. É muito importante o processo do tacto-psiquismo. Agora, não pode ter precipitação, impulsividade, assodamento, pressa burra, essa não deve. Pressa para acabar, isso é besteira. Não é por aí. Então a gente tem que examinar bem o que a gente quer dizer com instantâneo evolutivo. Por isso que eu escrevi tanta coisa aqui, ó, na fatologia, na parafatologia. Cheguei até a repetir aí, que eu estava querendo insistir no negócio. Entendendo? É sério isso? Estava pensando o seguinte, na interlocução. Você está falando uma retribuição. A interlocução já é outra coisa. Você tem que ir com calma, porque às vezes a pessoa não te acompanha. Se você for tacto-psíquico, tem que ter paciência para falar com os brades. Agora, isso na interlocução, muitas vezes mudar de repente não é bom também. Mudar o bloco de repente. Não, depende. Você explica. Depende do modo que você faz. Tudo é possível e deve ser feito. Depende do modo de fazer. Modus operandi, modus facienti. O processo é esse, mas a gente deve fazer. Às vezes é preciso de mudar, você está perdendo tempo com a bobagem. Isso aí não resolve. Então você fala, não, eu acho que isso aí é uma besteira. Vamos passar para uma coisa que seja mais séria. Melhor do que isso. O que vocês acham? Aí expõe. Se tem lógica, o povo vai admitir. Aonde tem lógica de raciocínio, você sabe, a gente ganha por causa do processo dos fatos. Aquilo prepondera, predomina. É isso? No caso das perguntas, aí você está mudando. Não, as perguntas eu faço rápido. Tem que ser, porque senão não dá conta. Por exemplo, eu já respondi até agora 10. Já tem mais aqui algumas. Ó, tem mais 5 aqui para responder. Às vezes, conforme o dia, eu já respondi aqui 40 perguntas, de fora que eu estou falando, fora daqui. Isso aí tem que ser. Agora, aqui é bom pelo seguinte, eu não falo quem é. A pessoa pode perguntar 10 vezes e vocês não estão sabendo quem é. Você está entendendo como é que é? Outra coisa, se eu respondi muito rápido, ela não captou, né? Ela pergunta de novo, a gente explica, porque eu sempre repito, falo e tal.
Agora, faz piada de vez em quando. Quando o negócio passa da conta, uma piadinha não faz mal. Não é isso? Faz parte do serviço. Afinal de contas, a gente tem que quebrar a tenência da seriedade do processo. Mas você entendeu, né, Aline? Você queria falar? Faz favor. Falando de mim, né? Eu passando por um processo de expansão do parapsiquismo, né? E eu tive vários momentos assim de percepções instantâneas parapsíquicas, né? É. Só que aí eu em alguns momentos troquei os pés pelas mãos, né? E atropelei o processo e deu um monte de coisa errada, entendeu? Aí assim, a reflexão que eu fiz, me corrija se eu estiver errado, né? Que é não deixar de prestar atenção no, nesses instantâneos, mas se apegar ao discernimento, né? Às vezes anotar, é bom anotar. E trazer o papel, ó, no bolso. Certo? Hoje eu estou falando porque eu estava conversando com a turma de Goiás, fora do corpo, o cara estava falando desse jeitinho para mim. Fora do corpo. Por isso que é que eu estou falando aí, eu lembrei da turma, dos lugares todos em Goiás. Não, eu estava falando mesmo. É, personalidade assim, bem ainda, não faz muito tempo que dessomou. Agora, como é gente, tinha um deles que eu conhecia, então eu tive rapport para poder falar. Então eu comecei a lembrar tudo do Totar, itineral, entende? Oral, aqueles negócios todos que havia, né, que era de Goiás lá. Né? Sul de Goiás, era comum esse processo todo, que é um processo de regionalismo. Agora, você é o seguinte, você foi ao laboratório da imobilidade física vídeo? Eu não fui ao laboratório da imobilidade física vídeo, só que quando eu fui para... Eu ia fazer esse, que eu sabia que tinha que ser, mas aí teimei e fui na da projeção, né? Tive uma experiência de imobilidade física. É. Nítida, porque a projeção ela não se deu, porém todas as percepções foram acerca da imobilidade física, apesar de não estar no laboratório, porque era o que tinha que acontecer. Eu acho que você está num período muito bom, você vai caminhar muito com o seu material, suas coisas, suas tendências. Você tem muito potencial para desenvolver. Caminha por aí. Você deve insistir. Agora, os laboratórios vão te ajudar muito. Você está numa fase laboratorial. É. Tem pessoa aqui que chega, você olha para ela e fala assim, você é a cara de laboratório. E são várias caras, sabe? É o laboratório esse, tem vários. No seu caso, você tem pensionologia, estado vibracional, tá? Vale a pena. Evoluciologia, vale a pena pensar nisso. Certo? Obrigado. Sim. Alô. Não, eu queria perguntar, porque eu estive conversando com algumas pessoas que são candidatos da conscienciaterapia. E algumas delas foram aconselhadas a não fazer as dinâmicas parapsíquicas. E aí eu só estou tentando entender melhor, porque lá na conscienciaterapia, provavelmente ela passa por um processo de anamnésia dos terapeutas, né? E o que me veio nesse instante, que pode... Depois das dinâmicas parapsíquicas, as pessoas podem ter pseudos instantâneos evolutivos, né? Isso pode influenciar demais nos terapeutas não, que fizeram aí, nesse caso aí eu preciso de ver a pessoa. Como eu não sei, tem que examinar, fazer umas perguntas, por quê? Eles não dão ponto sem nó. Se falar é porque tem sua razão. Mas é preciso examinar o quê? Qual a razão? Entende? Porque muitas pessoas saem dessa dinâmica. A dinâmica, por exemplo, tem certas pessoas que têm uma amedorréia total. Se ela chega lá, ela tem que ir para o banheiro logo em seguida. Quer dizer, isso é um problema. E no banheiro, muita coisa acontece, em cima e embaixo. Certo. Nunca se sabe. Não, porque justamente pode influenciar demais. Às vezes o processo é esse que vira com a pessoa. Eu não sei, preciso examinar. Certo. É porque eu, por exemplo, participei de algumas dinâmicas e ali foram atendidas diversas consciências. Meus chakras foram muito desbloqueados. E sim, aí, como que o consciencioterapeuta fica nessa hora? Porque aquela pessoa vai voltar para a consciencioterapia e a anamnese que ela tinha mas feito... Mas tem que ver cada caso. Não adianta você analisar por aí. Sim. Vamos pegar o caso e ver a razão. Qual foi a causa?
Tem que ver a etiologia disso, a causa. Não adianta a gente começar a confabular sobre hipóteses que a gente não sabe nada. Nós estamos em cima da água. Está instável esse processo. Sim. Não adianta, está no escuro. Tem que estudar por quê. Tá bom. E fala o que, que é que eu analiso e dou meu... muito obrigado. Meu parpite. Tá certo? Obrigado. Agora, outra pergunta. É possível uma troca de soma de duas consciências projetadas? É uma experiência negativa para uma dupla evolutiva, positiva, neutro? Olha aqui, vamos entender bem. Trocar soma não dá. Isso é besteirada. Existe até hipótese, coisas e outra coisa que se fazem. Agora, a turma, por exemplo, de magia, inclusive o Ica, eles pretendem fazer incorporações recíprocas. Isso é outra coisa. Isso aí é possível acontecer. Mas agora, para isso acontecer bem, é muito difícil e precisa de ter muita cosmoética. Então, às vezes, por exemplo, é muito importante um casal, por exemplo, que já esteja bem avançado em matéria de parapsiquismo, uma dupla. Então, o homem passa para o corpo da mulher, a mulher no corpo do homem. Eles conversam os corpos trocados temporariamente. Isso é muito difícil e pode criar problema também. Agora, na magia, é o que eles sempre tentaram fazer, inclusive no Ica. O Ica é aqueles mais avançados do processo de magia, mas tem muita coisa atrapalhada e paratrosférica no estudo. Agora, arranjar afinidade para fazer uma condição dessa sadia é muito difícil. Eu não sei o que é mais difícil. Encontrar a pessoa ou realizar a experiência? Talvez encontrar a pessoa adequada, que é o mais difícil que tem. Agora, por exemplo, o processo extrafísico é diferente, né? A situação é diferente para a gente entender. Mas lá não tem o problema da incorporação. Incorporação, que eu estou falando, é a psicofonia. Então, trocar o processo para ver. Agora, na questão da dupla, qual a vantagem disso? Tem uma vantagem enorme. O homem fica sabendo como é que é a mulher e a mulher fica sabendo como é que é o homem. Na sexomática que eu estudava, a sexomaticologia, o curso que eu dava, eu sempre falava, todo homem tem que saber tudo a respeito do androsoma e do ginossoma. Toda mulher tem que saber tudo a respeito do ginossoma e do androsoma, se ela quiser conviver direito com o processo do sexo. Isso é uma coisa séria. De modo que troca de soma é besteira. Esse troço não tem jeito de trocar. Definitivamente não tem, porque a pessoa foi criada com isso. O cérebro, processo de desenvolvimento, tudo está de acordo com o psicossoma da pessoa. Não dá para outro entrar. Esse é o problema, por exemplo, da possessão. A possessão, ela sempre, até essa incorporação que eu estava falando, a psicofonia, ela é, até um certo ponto, esdrúxula, ela é alterada, porque ela não segue o processo natural, fisiológico das funções do próprio organismo. De modo que isso é um problemático, é isso que eu estou falando, é seríssimo. Quais as fontes de estudos o senhor recomenda para conhecer melhor as bases técnicas da cosmoética, baseada em autores intrafísicos, com o objetivo de fazer uma ponte entre o que foi produzido pela Socin, sem fazer referência ao extrafísico ou sem recorrer às bases das grandes religiões? E dentro dos textos da Conscienciologia, quais as melhores fontes para estudar as bases da cosmoética? Olha, na cosmoética, pega os 700 experimentos e dá uma estudada. Agora, depois você procura arranjar a bioética das coisas que tem aí, a melhor coisa que apareceu, que aproxima algum dado, assim, alguns quilômetros e anos-luz de aproximação da cosmoética, é a bioética. Olha bem os negócios do Garrafa e outros mais que andaram estudando. É um professor aí, Garrafa, que entende bem disso. Então, olha a bioética que pode ajudar. Mas a cosmoética superior a isso tudo tem por aí. Olha os 700 experimentos e já tira lá as suas deduções. Acredito que podemos transformar a medicina estudando como o comportamento celular se altera com a presença de diferentes campos energéticos. O senhor poderia apontar direções para experimentos da ciência convencional? Sim, eu dei alguns desses para muitas pessoas durante uma boa temporada, a partir dos meus processos de experiência com o meu corpo, macrossoma e o processo do parapsiquismo. Agora, o que eu vejo é o seguinte,
No problema do comportamento celular, a coisa séria é começar a ver a energia no processo celular. Olha isso que você vai chegar a entender um pouco mais do que é ectoplasmia. Então, olha o processo de energia. Uma outra coisa, eu mesmo fiz muita experiência nesse sentido. Uma das coisas que eu recomendo você fazer é o seguinte: pegue um aquário grande, coloque algas lá dentro. Separa as algas, uma de um lado, outra do outro. E você vai jogar energia nas algas do primeiro grupo para secar lá. Você joga energia para secar as algas. E vê se você consegue secar as algas dentro d'água. É isso que a gente fazia no Centro da Consciência Contínua. Uma outra coisa, você vai pegar uma série de bússolas e colocar meia dúzia de bússolas. E depois você vai começar a energizar 6 bússolas simultaneamente. E veja o que acontece com as bússolas. Por aí você já vai ter uma série de experiências que vai levar à célula. Agora, na célula, você vai pegar uma água comum e colocar entre a lâmina e a lamínula e levar para um microscópio, bom, potente. E depois, a hora que estiver lá, você põe uma pessoa vendo o que está acontecendo. E você vai chegar numa das pontas da lâmina e da lamínula, uma das pontas, extremidade, e mete energia naquilo para ver o que, que acontece na água que a pessoa vai ver pelo microscópio. Tudo isso eu já fiz. Outra coisa, mais tarde, você começa a tirar a fotografia do que acontece com as alterações da água ou de outros líquidos que você pode usar lá dentro. Aí você vai ver uma série de fenômenos físicos e biológicos simultaneamente que a energia provoca. Isso aí é importante, por isso que eu estou falando. Se você fizer essas experiências iniciais, isso pode levar você a pesquisar alguma coisa mais séria com as células. Então, a coisa muda. Começa, por exemplo, com ovo, que é uma célula completa, grandona. Vale a pena. Um ovo de galinha. Vê o que você faz. De modo que isso aí eu estou dando uma dica para começar. É uma boa. Eu trabalhei com isso anos e anos com uma pessoa que era pesquisadora também, lá da Fundação, lá do Rio, e especializada em biologia submarina. Pode falar alguma coisa sobre o meu amparador? Não, não posso. Eu não sei. Eu não sei. Vamos entender. Você tem assistência em alguns trabalhos. Se você for quem eu estou pensando, você tem assistência em alguns trabalhos. Mas eu não sei quem é o amparador. Acabei de ler um livro sobre a apometria, de José Lacerda Azevedo, e achei bem interessante. Qual a sua opinião sobre o assunto? É mais um, é a 20ª vez. Olha, Lacerda era um cara que chegou a frequentar meus cursos e tudo isso, sentava na frente, nós debatemos muito, e ele queria colocar a apometria dele, que é o processo da projeção com assistência e desobsessão, no Espiritismo. Eu falei para ele na ocasião para não fazer isso, para fazer separado, por fora, que o Espiritismo era uma seita que era dominado pelas federações, por J. Cristo e por Allan Kardec. E que a apometria é uma coisa muito mais ampla, muito mais séria em matéria de fenômeno, porque é o desdobramento. E lá eles ficariam só com desdobramento e desobsessão. E para fazer pesquisa no Espiritismo é muito difícil, porque eles não fazem para valer. Porque sempre se vai fazer, tem uma raia, não pode passar daquilo. Pesquisa tem que ter liberdade absoluta, total, universalismo. Mas ele seguiu lá dentro. Atualmente parece que a apometria que ele colocou no Espiritismo está funcionando. Alguma coisa lá estão fazendo, de vez em quando o povo fala aí. Agora, é gente de casa. Ele era fora de sério. Lacerda era uma grande personalidade, muito bom. Mas agora, ele era ingênuo a respeito do processo espírita. É aqueles espíritas que eu chamava, que eles mesmos chamavam, que é espírita de Papa Amarelo. O Papa Amarelo é aquele que é fanático com os processos de Allan Kardec e Jesus Cristo. Ele ainda era assim, muito enroladinho. Hoje ele já dessomou, ele já viu as coisas como é que são. Eu, para mim, o Lacerda está fazendo outras coisas, eu acho. Quem é que está com o micrófono? Tem alguém por aí?
Uma pergunta sobre a relação do discernimento que o senhor trouxe. O senhor acha que dentro da Cognópolis nós já alcançamos... Eu já falei isso. Está escrito aqui. Na hora que eu comecei a fazer o negócio aqui, já falei sobre isso. Quer ver? Deixa eu só pescar aqui. Tem um tópico aqui que eu escrevi alguma coisa nisso já. Tem um lugar aqui, eu não sei bem onde é que está. Mas eu só sei que eu andei falando, sabe? Eu falo também aqui, binômio, conceito dos 500 em relação de discernimento. Entende? Agora, aqui, a relação de discernimento é ou deverá ser a predominante na Cognópolis, na CCCI e nas ICs em geral. Só para você ter uma ideia. É a base do processo da democracia direta, da democracia pura. Outra coisa, eu não vejo ninguém falar nessa coisa, por isso que eu quero falar. Se fala muito em relação de força, relação de poder. Relação de força é o que os Estados Unidos faz, o que a Rússia faz, é o que Israel faz. Relação de força. Então, a relação de discernimento, ela é uma relação de força. É a relação da maturidade. É a relação da holomaturidade, é a relação do ideal em matéria de lucidez. É da mega lucidez, a maxi lucidez. E o que, que o senhor acha que nós já alcançamos? Já não, estamos nós já começamos. Só de vocês me aguentarem aqui, eu falando essa verdade toda. Quanto soco já não dei no nariz de vocês, vocês estão aí. Quer dizer, isso, você sabe, o pior soco não é o físico. É o tiroteio verbal. A pessoa falar a realidade para outra e ela aguentar. É verdade, ninguém quer falar nada disso. A maioria das brigas, devido bíceps, punhos, existe porque não houve interlocução da verdade. Às vezes, uma boa parte é mal entendido. Você já viu tanto de mal entendido que está matando no trânsito? O cara já sai de lá para brigar com o outro que bateu. É só ponderar, tinha que ponderar, mas não. Um briga com o outro, daqui a pouco acaba matando. Quantos casos não tem? De morte por uma bobagem. Às vezes entortou o para-choque um pouquinho. O carro deu só um beijo no outro. Você está entendendo? Mas um beijo de língua, brabo. Como é que é? Não, e o corte? O corte às vezes é só isso, porque tem gente que corta muito. Um dia desse mesmo nós estávamos lá, quando eu falei, ó, esse cara aí que cortou, deixa eu ver o jeito. Aí a hora que nós passamos por ele, eu vi. São os chamados, tem vários nomes para isso. Apressadinho, fominha, tem vários nomes para isso. Todos são baratosféricos. Professor, com relação à política, a relação de discernimento, quando há corrupção, ela é uma relação de força onde não houve discernimento. A gente pode dizer dessa maneira? Quando há a corrupção é uma relação de poder ilícito. Quer dizer, uma pessoa que tem poder e comete a ilicitude. É um erro enorme, terrível. Então, é um problema da marginária. Isso é da margem. É o processo mafioso. Eu tenho que lembrar. Agora, o que eu quero te dizer é o seguinte. Relação, pensa só, relação de força. É quando um Estado igual a Israel, que é super poderoso em matéria de militar, vai contra os camaradas da Palestina, que não tem nada. Então, os meninos da Palestina jogam pedra nos tanques de Israel. Isso é simplesmente hediondo. É um verdadeiro crime hediondo. Mas a coisa continua. Por quê? É relação de força. Você está entendendo? É errado. Não tem discernimento em nada. Começou uma guerra, não há discernimento. Então, veja, a relação de discernimento evita a guerra. Há um processo da harmonia, do equilíbrio, da paz, da pacificação, o entendimento. E, consequentemente, evita o autoassédio. Agora, veja, essa expressão sou eu que estou criando. Por isso que estou pedindo para ela, para ver se na internet alguém já viu isso. Relação de discernimento. Você não achou, não? Tem umas coisas de religião. Tem quatro. Mas não adianta. Relação de discernimento. Discernimento com religião não tem discernimento, isso é bobagem, é tapiação. Isso já é outra relação, é a relação da tapiação.
É a relação da imaginação, é a relação de... Não dá. Dogma. Entende? Não dá certo. Então, pense bem a diferença que tem. Uma relação, por exemplo, de poder excessivo é autocracia. Entende? O autoritarismo. Entende? A autocracia. Totalitarismo. É isso. Agora aqui. Em polinomiologia, aprofundar o polinômio, vontade, intenção, decisão, ação. O vontade é o maior poder da pessoa. Intenção é aquilo que qualifica a aplicação da vontade. A decisão é a hora que a pessoa decidiu o que ela vai determinar, o que ela vai fazer. Aí ela faz a ação. Então, primeiro tem a vontade, a intenção, a decisão. Tudo isso ainda pode ser teórico. A ação é que é a parte prática. Faça uma relação entre o item 2 da taxologia, a recomposição do passado com a conexão ao presente. Pelo polinômio, perceber a respiração, acalmar as emoções, serenar a mente, aquietar as bioenergias. Cite alguns exemplos, por favor. Esse aqui não querem nada, eu acho que eu devia cobrar mais quando é assim. Não é isso? O item 2, então, da taxologia, instante presente. O agora vivido. A realidade, a vida propriamente dita, a atuação, a autodecisão, a recomposição do passado, a transformação do futuro, o instante de colher e de semear. Então, vamos entender bem a relação. Então, que ele quer fazer isso com a recomposição do passado, a conexão com o presente. Sim, você examina bem isso aqui e veja que o passado é uma coisa que você não muda. Ele serve apenas de exemplo para você evitar os erros que você cometeu. Mais nada. E o presente já é o futuro. A gente fala presente, futuro. Então é muito importante você ver é o presente. Seja o passado, o presente, o futuro, nós fazemos mais influência, ou a verdadeira influência só existe mesmo, é no presente. O futuro, por exemplo, se nós já estamos começando a fazer o auto-revezamento, você já vai fazer uma cápsula do tempo que vai influir no futuro. Mas quando você estiver lá, vai ser agora. Então, é o presente que é a maior influência, é o que a gente atua, é a manifestação da gente, é onde a gente deve dar o sangue, a energia, é o entendimento, a elaboração dos pensamentos e tudo que nós temos. Agora, o polinômio, perceber a respiração. Acalmar as emoções. Então, ó, você percebe a sua respiração. Acalma as suas emoções, para você não ficar... Serena a sua mente. E aquieta as bioenergias. Então, aí você está dominando tudo. É o que nós vamos tentar fazer aqui hoje, mais uma vez, através da mega euforização. Tudo começa por isso aqui. Está certo? O caso é a 1h45 que é que começa, não é isso? Então, tá. Falta ainda 22 minutos. Agora, citar alguns exemplos. Eu já estou falando as coisas mais sérias que tem. O Urubu Serva, daqui a pouco, daqui uns 20, 30 minutos, você pode ver o que, que nós vamos fazer. A mega euforização. Você já vai ver como é que a gente aplica essa condição. Né? O senhor já alcançou instantaneidade na leitura da psicosfera das consciências, independente delas estarem próximas ao senhor? Isso seria feito pela pangrafia? Nos fenômenos instantâneos, quando existe extrapolacionismo, sempre tem atuação direta do amparador? Olha, você falou aí a última coisa que explica a anterior. O processo é que os amparadores, às vezes, eles mexem na tela mental da gente e eu vejo o processo da clarividência à distância sem precisar de fazer clarividência aquela instantânea. Entende? Então, o processo todo é esse. Depende do que é. Agora, por exemplo, se eu entrar bem na onda e fazer a invocação da pessoa, principalmente se eu conheço a pessoa, ou se eu conheço aonde ela está, ou a condição que ela está, isso aí melhora o meu rapport. É o processo psicológico melhorando a parapsicologia da gente. Por exemplo, energia e o processo da clarividência não tem nada a ver com tempo e espaço. Mas nesse processo uma coisa influi na outra, às vezes ajuda. Então, isso tudo a gente tem que ver. Agora, eu quero te dizer, eu não tenho essa instantaneidade na leitura da psicosfera das consciências, não. O tempo todo, não, de modo algum. Tem gente que às vezes eu quero ver e eu não consigo.
Tem pessoas que são bloqueadas, outras são encapsuladas. Então, essas a gente não vê, porque você tem que acabar com as barreiras, uma série de condições, e tem que bancar o assediador para mexer nisso. A hora que eu vejo que tem algum boi na linha, que é coisa mais séria, eu deixo para lá. Eu não vou forçar a barra. Isso aí é outra face daquilo que eu falo, que a gente tem que ter discrição para a psíquica. Do jeito que eu tenho com o aparador, eu tenho também com o assediador. Eu não vou fazer aquilo que o assediador faz com a pessoa para obter os resultados que ele faz. Meus processos são outros. Vocês estão entendendo a diferença? O instantâneo evolutivo permite o acesso ao conscienciês quando já é promovido pela própria vontade da consciência. O instantâneo evolutivo, ele predispõe a pessoa a entender e usar o conscienciês. O conscienciês já é a aplicação da taquirritmia ou do taquipsiquismo da consciência. Minha dúvida é sobre a vida em outros planetas. Existe vida material como a nossa? Sim, existe muito planeta. Olha, seria bom você dar uma olhadela nas estatísticas astronômicas. Eu recomendo para todo mundo ver o que é isso. Por exemplo, você perguntar para os astronomia o seguinte: quantos planetas tem? Quantos sóis tem? Quantas galáxias tem? Pronto, só isso aí já liquida com você. Você vai deixar de fazer uma opção de pergunta besta. Esse bairro é melhor do que o outro? São perguntas, vamos dizer, de mosca ou de pulga. Tem que acabar com esse negócio e pensar grande. Agora, ou são só comunidades extrafísicas em outros planetas? Não, tem também física. Pois se são só extrafísicos, os OVNIs são uma baita bobagem ou algo de sério sobre OVNIs? Tem. 3% é sério. Seria correto afirmar que quando pensamos em uma pessoa, fazemos automaticamente acoplamento com a mesma? Não. Isso depende, porque é o que eu estou falando, que às vezes você quer entrar numa psicosfera, você nem consegue sondar como é que você vai fazer acoplamento? Tem pessoa que ela é blindada, blindada pela baratosfera ou blindada pelo um serenão. E como ficam as milhões de pessoas rezando e pedindo para Jesus Cristo, estaria todo se acoplando com ele? Não, tem gente que topa a parada de atender esse povo tudo em nome do J. Cristo. Na sua opinião, você acha que hoje ele sente esse acoplamento? Não, ele está cuidando da vida dele. Ele tem lucidez sobre o que ele fez? Hoje ele está, como a maioria das pessoas, sem lucidez, talvez até rezando para ele mesmo sem saber. Não, eu acho que ele é uma grande personalidade. Ele poderia mostrar muito mais do que ele foi se tivesse vivido mais. Mas ele, em certo aspecto, ele cometeu uma ortotanásia, né? Se deixou imolar. Se ele tivesse vivido até os 90 ou até os 80, igual Apolônio de Tiana, ele teria feito muita coisa também. Apolônio de Tiana é da mesma época que ele. Ele morreu com 30 e poucos, o outro morreu com 80 e tanto. Na página 28, em parafatologia, última linha, explique melhor como se faz autodesassedialidade mantida instante a instante. É possível se livrar dos assédios? Esse aqui não entendo nada da coisa até agora. O que o senhor acha da expressão muito usada de fechar o corpo? Ele está no caminho, né? Pelo menos já está entendendo. Né? Já deve ter visto até aquele filme, né? Que está falando o corpo fechado. O caso é o seguinte, ó, companheiro, vê se você vai estudar um pouco as nossas coisas e vê o que a gente fala em desperto. Desassediado é permanente total. Tá certo? Esse aqui é o desperto. Olha bem o que é isso, você vai entender o que é desassedialidade. Agora, ó, seria bom você ler uns livros nossos, se você ainda não leu. Nossa Evolução, Projeciologia e 700 Experimentos. Eu acho que por aí já dá uma boa, né? Recebi uma proposta de emprego. Fui até o escritório da empresa para assinar os papéis. Me senti mal e com vontade de sair correndo de lá. Isso aqui está repetido. Que negócio é esse? O cara não viu a resposta? Foi isso? Ele mandou outra. Nosso amigo aqui? Deixa só ver. Primeira, foi a primeira? Pois é, mas então como é que é? Recebi uma proposta, só que tem que ele mandou menor, mas é a mesma pessoa. Ô chefe, eu já respondi, seria bom você agora ver
nas tertúlias aí, o dia que saiu, dividi e vi a resposta que eu dei. Pode abaixar, né, se quiser, desde já, tá certo? Você é retardatário como teletertuliano. Poderia aprofundar o conceito de auto-evocação? Auto-evocação é o seguinte, é aquela pessoa que faz evocação, principalmente, de experiência que ela já teve no passado. Então, ela evoca a experiência que ela já teve. É uma auto-evocação, evocação de si mesmo em tempos imemoriais, remotos, passados, breves, ou qualquer coisa nesse sentido. Isso é que é a auto-evocação. Agora, é o jeito de você estudar os processos da holobiografia sua. Ver como é que é a sua paragenética. Ver o que, é que você precisa fazer com mais detalhes na sua proex. Tudo isso é auto-evocação. Outra coisa, parece que eu tenho também um verbete que eu já falei sobre isso aqui, auto-evocação. É bom olhar, ter um verbete com mais detalhes sobre isso. Como faz para sentir amparador e ter mais sintonia fina com o amparo? Estou no caminho certo? Sim, agora, pensa bem lá no manual da TENEX, esse pode te ajudar, tá certo? Olha lá como é que é o processo da gente entender o amparador, perdoar as pessoas, fazer força no sentido de convívio dentro do problema, né, do discernimento. Relação do discernimento. Valdo aqui. Sim. Você tinha falado agora há pouco da democracia pura, depois alguém perguntou sobre aqui a gente. E daí você falou alguma coisa que o pessoal aguenta aqui, então eu gostaria que você aprofundasse a democracia pura aqui na CCCI em geral, como é que... Olha, você já tem falado muito. Eu, o Loche, o Júlio César, processo a democracia pura nossa, tem que ver a começar pelo Conselho dos 500. E o que, que nós estamos fazendo na Cognópolis, que é o bairro Cognópolis, em Foz do Iguaçu. Isso aí é que mostra a realidade da democracia. E outra coisa, lê também o material lá do nosso amigo, que é especialista no assunto, é um filósofo, um político e um comunicólogo. Quando... É o Vasconcelos. Para aprofundar em relação ao que você falou, do debate aqui na tertura, que nós já aguentamos, eu queria que... Não, vocês me aguentam muito, isso aí é outra coisa. Vocês me aguentam muito todas as minhas piadas, entende? Minhas anedotas, meus exemplos, a minha análise, por exemplo, da cobaiagem de cada um aqui, que às vezes eu faço, com amor e carinho, mas faço, né? Agora, isso tudo, você está entendendo? É preciso ter paciência. Por isso que eu falei, eu sou uma pessoa difícil para viver comigo. Uma das pessoas, por exemplo, aqui, ó, de muita lucidez, que eu acho, às vezes até mais do que eu, são aquelas que convivem muito comigo, que trabalham comigo. Por exemplo, esses dois, esse casal aqui e esse casal aqui. Ó, esse povo tem muita lucidez, às vezes até mais do que eu, porque me aguenta. E isso não é fácil, divido o trabalho que eu faço. E não, gente, falando seriamente, o que é que nós falamos da Conscienciologia? Não é fácil. A gente está derrubando tudo quanto é tabu, tudo quanto é superstição, tudo quanto é mito, as bobagens todas que tem por aí, baseado em fatos, com a vida da gente, debatendo o negócio. E outra coisa, a gente topa parada sobre qualquer assunto. Isso não é fácil. Isso cria problema para todo mundo. Mas nessa... Sempre você vai ser uma pedra no sapato da maioria das pessoas que querem ficar no status quo. Ela não quer mudar, ela não quer melhorar, fazer uma reciclagem, evoluir um pouquinho. Não, o pessoal que tem contato com você, interlocução, etc., o que é que destaca, uma palavra que destaca a democracia pura, isso? Destaca o processo nosso de lucidez a partir do discernimento e do princípio da descrença. Uma das coisas que fixam o problema da democracia pura é o princípio da descrença. Porque é a experiência pessoal que a pessoa coloca dentro da coletividade que ela pertence, ao grupo que ela está, o grupo karma. Isso aí é muito importante. Então, o princípio da descrença é uma das bases disso. O outro é isso que eu estou falando aqui, o processo do discernimento. Então, veja, não é fácil, a força do discernimento
O direito de você discernir é uma coisa sua. Isso é o máximo. É a maior riqueza com a consciência, tem a inteligência dela. Agora, a inteligência se manifesta por onde? Pelo discernimento. Boa vontade, boa intenção, o cemitério está cheio de gente que morreu prematuramente, como eu vivo falando. Hoje mesmo eu falei isso aqui. Agora, discernimento é uma coisa diferente. É a distinção daquilo que presta, daquilo que não presta. O que é avançado, daquilo que é demodê, ultrapassado. Isso é seríssimo. E isso reflete, vamos dizer, no debate sadio que... O debate sadio é justamente o nosso. Você vê, nós estamos aqui faz 8 anos, a gente mostra essas coisas. Nunca ninguém saiu daqui na maca, ou com o nariz quebrado, ou saindo sangue no nariz por causa de um soco. Nunca isso aconteceu. Então veja, nós não somos nem o Senado, nem a Câmara dos Deputados, nem certos campos de futebol e outros clubes que tem por aí. Que eles vão nas vias de fato. Aqui nunca teve ninguém nas vias de fato. E debatendo as coisas mais brabas que tem. Vocês sabem que aqui tem. São debates brabos, todo dia tem. Então, há uma pacificação básica dentro do holo pensante que nós trabalhamos. E o ex-tertuliário já foi feito para isso. Está aclimatado para uma pacificação observando e objetivando as verdades relativas de ponta, que nós chamamos de verpom, aquelas que estão na ponta. É o que a gente precisa trabalhar com elas. Agora, eu acho que a verdade da democracia pura tem que ser escrita por vocês. Eu estou esperando aí o livro de vocês. Tudo aí, ó, depende de vocês. Perdão. Tá certo? A gente tem liberdade aqui de espirrar, se você quiser, pode espirrar. Desse você vira para um lado, entendeu? Pode espirrar à vontade. Mas olha, ainda tem alguns minutos aí sobre o processo do instantâneo evolutivo. Se a pessoa for instantânea, ainda dá para conversar. É isso? Agora, ó, ninguém falou, então eu vou ler. Na taxologia, as 3 categorias dos tempos existenciais básicos. Eu li só o 2. Vamos ler o 1. Instante passado, o agora revivido, a lembrança, o apego, a mágoa, o ressentimento, o imperdoamento, o arrependimento, a culpa, a saudade, a mimese, a causa do instante atual. Isso tudo aí é sério, para a gente pensar como é o processo do passado. E tem também o 3, o instante futuro. O agora imaginado, a projeção mental, a expectativa, a promessa, o medo, a ansiedade, a preocupação, a postergação, a esperança, a resposta ao instante anterior. Essa aí é muito boa, né? A resposta ao instante anterior. Já é o futuro. Ó, isso que eu vou falar agora, aquilo lá já ficou no passado. Então isso aí é seríssimo para nós pensarmos como é que fica. Agora, vocês vão olhar que, se nós formos ver, aqui tem mais 3 máximos. Em vez de 7, nós colocarmos esses 3, ao todo tem 10 máximos. Esse verbete. Porque aqui tem série de 7 itens, todos eles. Para a pessoa pensar como é que é. Professor. A taxologia. Eu queria compreender melhor, quando você fala do esfenoide. Ele é acionado... pela vontade, da intenção, da energia, ou você aciona ele intencionalmente, o osso, para... Você aciona a sua vontade. A sua vontade mexe no cérebro. O cérebro está assentado em cima do processo do esfenoide. Aquilo que está no esfenoide começa a comunicar a partir do cérebro tudo que tem. Mas ali, naquele osso, tem nervo. Essa parte neurológica mexe com o processo do cérebro. Isso mexe nos nervos intracranianos. Tem vários pares de nervos. Isso tudo também movimenta. Agora, a base é o esfenoide. Agora, o esfenoide, através do processo do cérebro, essa situação toda, mexe em todo o processo de energia. Tragos, esse negócio aqui, ó, no ouvido, o problema do corona chakra, o processo do front chakra, o problema do chakra secundário da nuca. Tudo isso é movimentado. É aquilo que eu falo, que tem um triângulo assim, longitudinal, e tem outro transversal.
Sabe, se você for olhar em triângulos de energia na cabeça da pessoa. Isso tudo é coisa para se estudar, tem muita coisa para a gente ver como é que é. A medicina chinesa, a acupuntura, essas coisas, nunca chegaram à conclusão de nada disso. São no outro. Tem que fazer pesquisa de tudo isso. Agora, com a neurociência, isso aí com o tempo, eu acho que vai ficar tudo mais claro. As coisas vão ficar mais objetivas, mais racionais, mais lógicas. Entende? A partir disso. Mas o esfenoide, cedo ou tarde, vão ter que estudar isso. Ele é inevitável, inarredável, para a gente entender os processos cerebrais mais sérios e parapsíquicos também da pessoa devido ao problema da energia. Agora, as glândulas, a questão, a pineal, hipófise, isso tudo tem que ser visto também, como é que é. Mas não é só isso. A parte, por exemplo, oftalmológica, eu estava falando, occipital aqui da questão, não tem que ver por quê. Problema visual, por exemplo, você vê aqui na frente e vê atrás, você vê que a visão tem para-choque na frente e atrás. Você está entendendo? É um negócio engraçado a gente pensar nisso tudo. E o que que acontece? Está entendendo? Ouvido já tem duas manifestações, uma do lado ou do outro. Então, você veja, também são para-choques laterais. Isso tudo tem que ser estudado. Eu nunca vi estudo sobre esses processos. Colocando a energia no meio. Então, por exemplo, qual é a energia entre os tragos? Ou seja, entre os ouvidos, entre as orelhas? Qual é a energia entre o fronto chakra e o chakra nucal? Tudo aí tem que ver. Que isso é uma das bases de um dos triângulos. Você estaria fazendo um mapeamento, assim, da qualidade da energia entre esses pontos? É isso? Tudo tem sua razão. Agora, por exemplo, às vezes, dentro da sua sinalética, você vai assinalar, você vai marcar, você vai registrar a sensação do movimento dessas coisas na sua cabeça. Tá vendo? Agora, aí, ó, quando mexe no ouvido, dá sons intracranianos. Dá vibração timpânica, que parece que está vibrando tudo dentro da sua cabeça. E por aí vai ter uma série de condições dessas. Se dá o processo de energia, por exemplo, pode vir da cabeça toda, do corono chakra, daqui, aquilo vem aqui, ó, aparece como se fosse uma tromba a partir do fronto chakra. Isso tudo é derivado, tudo é consequência do processo. Agora, com o tempo, você chega à seguinte conclusão. O que manda mesmo é matar mosquito com a bomba atômica. Então é você colocar a sua vontade superando essas condições todas. Tudo que é pequenininho, fica pequeno, deixa para lá. Vamos fazer tudo de uma vez. Coletivamente, por atacada. Isso é que é o ideal. Por isso que o atacadinho consciencial, usando a energia, é a melhor coisa que tem. É o que eu faço na mega euforização. A mega euforização, eu dou tudo que eu tenho. É para matar ou morrer. É para liquidar. É definitivo, é o máximo, aquilo que eu tenho, entendeu? Chega num ponto que aquilo estabelece, aquilo harmoniza, equilibra, fica firme. Mas a vontade é que predomina, a vontade é que determina, a vontade é que faz. É a força que a gente tem. Dá um start a partir da vontade. É, tudo é vontade. Agora, em matéria de parapsiquismo, se você quer desenvolver, é lembrar disso. Assediador nenhum pode privar você ou atravancar o seu caminho de desenvolvimento com o parapsiquismo, se você não quiser. Então, as pessoas só sentem influência de atravessadores extrafísicos porque elas desejam, elas permitem, elas são frágeis, elas são tíbias, elas são pusilânimes, têm medo. Isso tudo é bobagem, tem que superar essa condição toda. Entendeu por aí? Agora, por isso que eu falo muito em processo de pusilanimidade. O que é que eu explico nisso aí? O pior fato, aquele que é o mais lastimável, é isso. A pessoa fez um curso intermissivo. Ela vem sabendo dessas coisas todas. Chega aqui, ela começa a desenvolver, porque ela viu que ela tem uma proex. Então, ela começa a executar a proex. Na hora que ela começa a executar e que ela começa a aparecer, ela põe as garras de fora. Aí a turma começa a identificar, olha, fulano está aqui. Aí eles vêm e começam a fazer uma barreira contra o processo. Se a pessoa se acovardar, aí é que vem a pusilanimidade. Ela joga tudo que ela já fez fora e estagna. Ela fica parada. Aquilo acabou.
serviço para. Isso é que é o ruim. Isso é que é a pusilanimidade que eu chamo. Entendeu? É verdade. Então vamos ao nosso trabalho, não é isso?
Eu não consegui sentir, professor Valdo. Eu não sei se eu estou um pouco fechado ou bloqueado, mas eu realmente não senti. Essa noite foi melhor do que as outras, particularmente, né? Eu vinha dormindo mal alguns dias. Eu acredito que sim. Eu? O resto é a gente. Alguma coisa com a família, alguma coisa com o seu trabalho, processo doméstico, tal. Tem isso? Eu acho possível que sim. É. Agora, ó, tudo indica que eles afastaram essas consciências. Eles vão levar agora, não vai ter mais nada depois disso. Agora, isso foi só no início, foi coisa rápida. Eles pegaram logo. Mais ou menos na segunda leva de manifestação, eles levaram. Entende? Uhum. E eu aqui, geralmente, eles fazem mais de 10, 15, às vezes 20. Na segunda, quer dizer, foi logo no início, eles já começaram a levar. Essas manifestações que eles fazem, em matéria de energia, eles fazem a exteriorização, às vezes 10 vezes em seguida. Tudo dentro do mesmo ritmo, do mesmo jeito. Até limpar tudo. Depois eles fazem isso 10, 15 vezes às 10 vezes. Você está entendendo como é que é? Isso é muito comum com eles. Agora, hoje eu percebi que foi mais ou menos na segunda, quando já estava começando, veio a consciex, a principal que estava com você, puxei para mim, ela estava aqui. Aí eles levaram depois. Ela não está aqui mais. O que, que você sentiu do seu lado? Bem, no começo eu senti bastante espasmos musculares e um pouco de frio, mas mais para metade, assim, eu já comecei a sentir muito calor nos braços. E depois foi para as mãos. Mas para o final, assim, ficou bem quente as minhas mãos. E você, está sentindo bem? Como é que está? Você deu energia aí, no caso. Percebeu? Não, percebi várias coisas. Eu tenho muita para-percepção, você sabe, né? Então, de noite, eu já tinha sonhado contigo, de frente a frente. E perguntaram algumas coisas, trocando ideia da minha vida. E você me fez um desenho, depois a gente conversando e tal, você me fez um desenho muito rápido, como se fosse pangrama. Quer dizer que eu fiz um ponto riscado para você. É isso. Muito rápido. Não. Foi instantâneo mesmo. Você desenhou uma praia. Começou com as árvores, desenhou umas pessoas. A gente falou alguma coisa de como é que chama isso? Tipo uma pangrafia, não chegou a ser, mas eu falei também com a música. Engraçado que ele me chamou, ele também toca piano. Eu gosto de música também, né? Então teve isso, a gente trocou com São os pianistas que eu estou mexendo aqui hoje. Né? Vocês podem ver aquele pianista do mar, aqui do filme. Não é uma boa. Aquele cara, o filme é interessante. Você já viu? Era o caso de passar esse filme aí no seu cinema, já que você está falando em pianista. Mar? É o pianista que veio do mar. Não tem isso? Não, esse domingo agora é o seu. Hein? É. Ladies in Lavender. A Graça gosta muito desse filme também. Esse filme tem umas cenas fantásticas. Aí você cenas desenhava, muito bem filmadas. Mas então você desenhava um negócio, eu fiquei até. Não era um super desenho, não. Ah. Mas você desenhava muito rápido e a gente falava algumas coisas de. E tem a ver com isso, tem a ver com instantaneidade. Mas aqui, como é que você sentiu? Aqui eu senti. Eu já sei o que é mega vaporização há muito tempo. Eu não chamo desse nome, mas eu já te falei uma vez, né? Eu uso isso há mais de 10 anos também. Eu usava. Então, como eu já sabia o que era, eu fui ver como é que você faz o processo, né? Mas é parecido mesmo, você entra em harmonia com você mesmo interna, aquela vibração mais serena. E domina o cosmos, abençoa joga, o cosmos, etc. Passa isso esse adiante, é o caminho. Mas no teu caso é uma vibração, é bem do teu temperamento, assim, né? E vai com a vibração junto. Tem né? que ser para limpar o campo. Como é que é que você vai instalar o campo sem vibração? Não existe isso. Você vibra tem muito. Tem que mexer. É aquela harmonia, assim, que eu já conheço, mas com a coisa da vibração que você tem. Isso é um pouco diferente do meu processo. Mas é muito bom mesmo. Acalma tudo e vai naquela onda penetrando até chegar. Agora, você está calmo, Roberto? Está bem? Agora eu estou movimentando.
agora que eu me movimentei, eu senti que eu estou um pouco descoincidente. Eu, quando tava, conversei parado, eu não estava percebendo isso. Aí agora que eu me mexi, eu senti que eu estou meio descoincidente. É, uma coisa que eu queria comentar é que eu sabia que eu ia sair hoje. Quando eu estava me arrumando em casa, veio nitidamente uma mensagem telepática: se apressa que você vai estar na mega euforização hoje. E... agora, hoje você teve foi o efeito borboleta. Quem conhece isso é o Roberto, que é o processo, né? Uma borboleta bate as asas no Mediterrâneo e faz uma tempestade aqui em Foz. Esse aqui é o efeito borboleta, não é isso? Né? Efeito borboleta. Como ele mexe nas borboletas, está tudo certo. Estou mexendo no mundo todo, né? É, mexeu com você aí. Efeito borboleta. Por isso que eu falei, as borboletas te trouxeram aqui hoje. Né? É, quando eu cheguei aqui, o meu número na ficha, no livro de assinatura foi 74. E eu estou bem convencido que eu tenho um processo recorrente com o número 11. Então, quando eu assinei no número 74, para mim confirmou mais ainda que eu ia sair hoje. Pois é. Agora você está sentindo bem agora. Estou. Você também está bem aí, né? Tá? Então tá. Entre os mortos e feridos, como eu falo, todos se salvaram. Por quê? Por que você está devendo? Não, no festival ele tocou aquela Moonlight Sonata que eu tinha pedido e hoje, né? Porque eu não esperava isso também. Quer dizer que você está sendo um pupilo do Roberto. É isso. Sabe? Não, ele cuida de todas as borboletas. Esse cara que voa muito, né? Você sabe como tratar. Ele precisa. Muito bem, gente. Obrigado. Valeu. Thank you.
Aí, no início, tinha um pouco de cardiochakra, mas foi acalmando. E, assim, mais no meio, para o final, que senti mais uma calminha íntima, bem mais profunda. Eu percebi o trabalho no cardiochakra. E as mãos, assim, percebi que estava saindo mais energia, assim, mais fria, pelas pernas e os braços. E eu percebi já o trabalho desde a minha euforização anterior. Assim, parece que deu uma acalmada bem forte quando estava sentada lá, e quando vim para aqui, já estava assim, mais tranquila. Lá, me conta, você notou a diferença quando você está lá, na galera, lá na galeria, e quando você está aqui, a diferença do que você sentiu aqui, no campo direto? Sim, mas a intensidade da energia é bem mais forte. Mas dependendo do dia, eu fiz o que você falou outra vez. Se você tem que se predispor para a mega euforização, e hoje pensei nisso mesmo, mesmo que não seja sorteada, e vi... Pra... Mas é que você puxou o processo. Puxei. Eu pensei nisso hoje, bem cedo, de manhã. É a vida. Uhum. Como é que foi lá? Ah, recebi bastante banho de energia, acho que eu estava precisando mesmo, estou meio mal essa semana, né? Aí senti banho de energia, eu senti uma sinalética que eu tenho, de um latejamento do seio da face, que se repete quando tem a mega euforização, eu não sei o que, que é, mas isso aqui fica latejando. E uma dor na nuca, não sei se eu estava com alguma consciência, já tinha sentido a pressão aqui, forte na nuca. Muito bem, né? Acho que é mais ou menos o mesmo padrão seu. O interesse é ver se dá tudo depois. Tá. No começo eu senti o cardio, mas eu achei, eu falei, não é meu. Aí comecei a exteriorizar e rapidamente passou. Aí não sei se era o seu, não sei como é que foi, mas eu senti um cardio, não sei, talvez. E você? Bem, assim que o cardio chakra acalmou, eu senti muito frio. Muito frio, principalmente nas mãos. E dessa vez eu senti muita energia vindo. Né? Eu senti... Você está desenvolvendo os seus casos. Você está indo. É. A coisa vai. O interessante é que eu estou me sentindo agora... acho que a palavra é mais autoconfiante. Porque como se eu ouvisse uma voz assim. Fica tranquila que vai dar tudo certo. Muito bom isso. Quer dizer que entre os botes e ferido, todos se salvaram. É isso? Água não faz mal. Então, como é que foi? Entre vocês aí, como é que está aí nessa professor, essa aqui, galeria de gente? Na hora que você estava terminando de explicar para mim lá a pergunta, eu dei um estampido no ouvido, assim, eu fiquei descoincidente, e aí você já parou para começar o trabalho. O que, que foi? O que, que aconteceu? Porque, assim, eu só tive essa percepção, fiquei descoincidente, que até o tempo todo descoincidente. A Juvia está preparando você para você ceder um pouco de energia. Ah, tá. Tem que abrir mão, né? Então, te deram uma limpeza básica para fazer isso. Tá. Deve ser. Foi Faz bem, parte do serviço. Foi bem pontual, né? Assim, na hora que você estava terminando, assim, aí eu senti, falou, vamos lá para lá. É. E foi... Valeu. É por aí, né? O caminho é esse. Você quer falar alguma coisa? Está com o micrófono na mão, não? Está tudo bem? Quem é que está com o micrófono? Tem alguma pergunta? Como é que está? Foi tudo bem? Tudo ok? Há uma coisa muito interessante do povo que vem aqui. Sempre tem gente nos bastidores. Sabe como é que é? Valdo, a gente teve aí algum grupo de consciex para observar o exercício hoje? Esse exercício? Agora?
Esse agora, estavam olhando três homens atrás das três mulheres. Ah, ok. É porque foi impressionante a intensidade. É isso que eu falei com a Cris. Entende? Atrás de cada um tinha um outro homem que estava ajudando. Acalmar tudo. Por isso que estava tão potencializado. Impressionante como foi potencializado esse segundo exercício aqui. É, tudo é assistência, né? Eles aproveitam para fazer. Agora, aí para saber isso, teria que ver, né, com cada uma delas, o que é que tem. Vai olhar que tem alguma coisa. Entende? Por isso que eu estou falando, atrás de cada pessoa, aí sempre tem outras. É o caso da assistência, não tem saída. Hoje foi a mega euforização foi totalmente assistencial de alto nível. E não foi só para o processo das consciex e de outras coisas, não. É do povo que estava aqui. Entende? O povo que estava aqui, você está falando, as pessoas... O povo aqui, quer dizer, o que foi sorteado e que convidou o resto. As seis pessoas. Todas tiveram alguma conotação. E tinha consciexes para serem atendidas por essas seis pessoas? É, tinha, porque eles estão sempre aí, né? A turma está aí, né? A nossa turma. A gente já sabia, eu sabia isso hoje. Porque a impressão era que tinha... Desde que eu vim para cá, eu estava sabendo que ia ter alguma coisa assim. Sabe aquela potencial... Agora, eu acho que o maior trabalho que eles têm não é a megafonização. É fazer as pessoas receber a votação correta, ou o sorteio certo. Ser aquela, espinçar a pessoa que é o mais difícil para ele. Sabe aquela questão assim, de a impressão que me deu nesse segundo exercício agora, foi de uma assistência por atacado? Muita gente, muito não, rápido, é e mais ou menos da mesma natureza. É o seguinte, é porque tinha gente mais ou menos assemelhadas na questão da assistência. Pois é, da mesma natureza. Os problemas são da mesma natureza. Patologias similares. Isso, né? Ok, é isso, então estava... É, você está certo. Ei, professor Valdo, aqui no B, aqui à sua esquerda. Essa questão que você falou do sorteio da pessoa certa, já por três vezes que eu estou aqui na megafonização, eu faço exercício já de escolher. Se eu fosse sorteada, quem que eu escolheria para estar aí junto? E nas três vezes, eu não fui sorteada, mas as pessoas que eu escolhi, na primeira vez as duas foram e hoje uma foi. Você está uma fera, hein? Você deve ser o povo. Aquele povo que sabe. Não, mas. Não, mas é. Você é tá povo lenta. Não, mas. Isso que você falou de tirar a pessoa certa. Então, de já às ter vezes uma pré. Eu tenho dificuldade para saber isso, porque tem que atender a pessoa que poderia ser a outra. E ela vê de maneira secundária. Ou alguma coisa que ficou ali. Isso tudo é que a gente vê que eles fazem. Mas, você sabe, isso tudo é secundário. Conforme a situação, o problema de estar aqui no campo não quer dizer nada. Se a pessoa é, vamos dizer, encapsulada aí onde ela está, ela também recebe assistência. Mas o que eu acho engraçado é isso. O processo do sorteio é o maior problema que eles têm, né? É a vida, né? E é o problema de outros aqui também, né? É o sorteio. Enfim, democracia, né? Plena, pura, direta. É isso aí. É o jeitão. Professor Valdo, aqui no ar. Você poderia, por gentileza, colocar alguns sentimentos aí envolvidos na taxologia no instante do passado? O que tem a ver alguns movimentos aí que são negativos, mas, no meu entendimento, tem alguma coisa aí que é meio que positiva, lembrança, saudade... com relação à evolução consciencial. O problema todo é o seguinte, quem tem lembranças positivas, porque teve vida boa, ele se sente melhor. Sim. Quem tem lembrança de vidas que ele não foi bom em vidas anteriores, só vai ter lembrança negativa. Então o processo todo é dele.
Agora, essas coisas todas têm a lembrança, o apego, a mágoa, o ressentimento, o imperdoamento, o arrependimento, a culpa. Agora vem a saudade, a mimese, a causa do instante atual. Então, tudo é processo, o foco do passado. Agora, o que a gente está lembrando aqui é que uma boa parte disso, a maioria aqui é negativo, né? Agora, a pessoa, por exemplo, já tem coisa boa na hora que tem o arrependimento, a pessoa já tem uma saudade, mas já sabe o que é. Ela, então, já pode ter uma condição melhor. O problema é ver a causa do instante atual, que é esse passado. Atuando agora. Que está atuando hoje, né? Agora, tá. Nesse instante. Tá. Entendi. Então, por isso que é que está aqui. Eu coloquei bem as coisas para a pessoa pensar. Uhum. Um instante passado, um instante presente, um instante futuro. Agora, o que nós temos para decidir mesmo é o presente. Uhum. Agora, por exemplo, uma pessoa boboca que ainda tem mágoa, ressentimento, hoje é um desperdício terrível, né, de oportunidade, condições. Ainda não se autodescobriu. Agora, nós temos que reconhecer também o seguinte, uma pessoa não consegue expungir, quer dizer, tirar a situação toda, eliminar isso, entende? Lancetar o processo e tirar esse tumor todo de uma vez. Às vezes fica os resquícios, os vestígios, alguma coisa. É a reeducação, né? Então é aí é que precisa de vir, entende? A reciclagem. Uhum. O estudo do conscienciograma, a pessoa ser consincobaia, ou ir à consciencioterapia, é uma necessidade, não tem outro jeito, a pessoa precisa. Entendido, obrigada. Agora, é o jeito, né? É o caminho que está indo. Agora, o processo todo que nós estamos caminhando é para esse verbete que nós debatemos aqui. A autoimunidade consciencial. Isso é que a gente tem que chegar lá, nessa autoimunidade. Quem tem um pouco de autoimunidade consciencial já consegue instantâneo evolutivo. Agora, uma coisa que eu recomendaria para todos aqui é o seguinte. Observe o que é que você faz devagar e o que é que você já consegue fazer com agilidade construtiva. Sem excesso. Anota as coisas que você consegue fazer depressa, de uma maneira eficaz. Isso aí pode ajudar demais a compreender o instantâneo evolutivo e vai ajudar também a pessoa a melhorar o tato psiquismo. Agora, tem que olhar isso em várias coisas. Tudo vale a pena. Tudo tem valor. Desde que seja uma construção. Se a construção é boa, não interessa se é intelectual, se é física, se é comunicativa, se é social, ou o quê. O problema é ver. Não, nisso aí eu sou bom, nisso eu sou rápido. Tem um cara que eu falei essas coisas desse jeito que eu estou falando para vocês. Eu disse, Valdo, eu sou ótimo, em pouca. O que é que eu ia falar para ele? É um problema isso aí. Quer dizer, o cara é bom em pôquer, vê tudo ali. Aí eu virei para ele e falei assim, ó, tem uma coisa, você vai arranjar um puzzle de 5 mil peças e você vai resolver o puzzle de hoje para amanhã, de um dia para outro. Aqui no ar. Sobre a resposta para Lorela e também um pouco da resposta para Lucy. Quando a pessoa, quando os assediadores já encontram a pessoa, antes dela começar a ProEx, eles encontraram e cresceram junto com a pessoa num processo de simbiose. E a pessoa se dá conta disso, mas as memórias que ela tem são memórias que, na verdade, não são dela. É como se a pessoa vai fazer autopesquisa, mas ela não sabe o que é ela, entendeu? O senhor me compreende? Como... Não, não compreendo. Geralmente, isso aí que você está falando é porque a pessoa está interpretando mal a situação que ela tem. Se ela está lembrando das coisas, se aquilo é persistente, mostra que ela está dentro do contexto. Não tem jeito de fugir. Os afins se atraem. Uhum.
Se uma lembrança é muito persistente, a pessoa que está lembrando, o lembrador, ele está sempre lá dentro. É bobagem querer tirar o corpo fora. Uhum. Agora, a pessoa, às vezes, ela sempre coloca outra personalidade, outra coisa, isso é bobagem. Entende? Ela não quer assumir o papel que ela já desempenhou. Mas ela tem que interpretar aquilo e ver que aquilo funciona desse jeito. Sim, mas, por exemplo... Pondera bem isso aí. Não, tá, estou tentando entender. Por exemplo, quando os contextos são muito diferentes e a pessoa tem sensações como se ela fosse outra personalidade... Sim, mas isso é porque ela era outra personalidade na vida anterior. Está certo. Agora, o processo, contexto diferente, tem que ser diferente mesmo. Tá, não, que certo. Eu falo contexto... É, atual. Não, tá sendo, não, não. É, a personalidade atual tem lembranças... Como se ela tivesse várias personalidades, mas são muitas, e contextos muito díspares, um mas é, mas em relação mundo é assim. Ao outro. Isso é que é a lembrança do passado, não tem novidade nenhuma, é isso que eu estou falando mesmo. Uhum. Entende? Agora, o problema é o seguinte, lembre-se, essas lembranças, elas são persistentes, já tem muito tempo, você está no meio dela. Não adianta tirar o corpo fora, não adianta saltar de banho. Entende? Uhum. Então, os nossos comerciais, por favor. Obrigado. As pontuações de hoje, 85 assinaturas no livro de presença, 12 perguntas presenciais, 24 perguntas online, 34 votos presenciais e 15 votos online. Hoje teremos recados da Rosemary, técnicas conscienciográficas, o Alexandre, currículo do inversor online, a Milena, identificação das diretrizes da PROEX, o Djalma, fundamentos de conscienciometria, e a Michele, ECP3 de Uberaba. Antes, o recado do Amigos com o Eduardo. Pessoal, boa tarde. Boa tarde a todos. O programa Amigos da Enciclopédia é o programa que faz a manutenção dos trabalhos aqui da Enciclopédia da Conscienciologia, através da arrecadação financeira, das doações dos vários inscritos no programa Amigos. Nós hoje estamos proximamente a 300 amigos da enciclopédia, e agora, no domingo, nós vamos fazer um grande sorteio com vários prêmios, vários cursos, inclusive esse laptop que eu vou passar a configuração para vocês. Os cursos que nós vamos sortear... Psiquismo Avançado, doado pelo IIPC, um curso de 10 dias, com 12 EPICONs, o curso 40 Manobras, com o professor Mário de Oliveira, próxima turma em dezembro, uma vaga para o curso Balanço Existencial de 2011, duas vagas para o curso Lexicologia, para os cursos ECP1, ECP2, Acoplamentário e Teoria e Prática da Inversão Existencial, além de um curso doado pela Pré-IC de Pesquisologia. Além disso, uma premiação extra que nós estamos oferecendo para aquelas pessoas que se inscreverem no programa será 2 meses de gratuidade na Academia Bio. Então, quem está aí a fim de começar a fazer exercícios, começar a colocar o Soma em dia, pode se tornar amigo da enciclopédia, né, ter o Holoserver em casa e ainda ganhar 2 meses de academia com uma avaliação completa grátis. Tá, os 20 primeiros que se inscreverem até o dia 15 de agosto vão ganhar uma avaliação fisioterápica completa e uma avaliação física do professor de educação física, né, que vai fazer essa análise do corpo, do soma da pessoa. E o laptop, que é um laptop da marca Asus, com 160 GB de HD, 2 GB de memória RAM, com Windows 7, tela de LED, processador de 1.6 e vem com webcam. Tá ok? Então, todos convidados a renovar as inscrições. O sorteio vai ser no domingo, agora, dia 1º de agosto, após a tertúlia. Obrigado. O meu recado é aos teletertulianos que têm interesse em escrever livro ou já começaram a escrever sua obra conscienciológica. Nós estaremos realizando no campus da Aracê, no último final de agosto, o primeiro módulo...
primeiro módulo do curso Técnicas Conscienciográficas. É um curso inédito, ele está sendo desenvolvido pela equipe de escritores da Conscienciologia, e a ideia é que a pessoa possa desenvolver a escrita do seu livro a partir da utilização de técnicas de escrita, campos de escrita, e intercâmbio de informações, de experiências com pessoas que já escreveram seus livros também. Então, informações através do site da Aracê, www.aracê.org. Obrigada. Boa tarde a todos. O currículo do Inversor Online é o primeiro curso sobre a técnica da inversão existencial através da internet. Então, a partir de 14 de agosto, vai se realizar todo sábado de manhã, das 9 às 11h30, aulas sobre as bases do Max Planejamento na Invex. Então, os interessados podem mandar e-mail para cursos@acinvex.org. No dia 8 de agosto, vamos ter uma palestra gratuita às 15 horas. Tá? E também pode baixar o jornal da Invex 22 no site da Acinvex. Ok? Obrigado. Quem ainda não definiu a sua identidade interassistencial, terá oportunidade fazendo o curso Identificação das Diretrizes da Proexis. Esse curso será ministrado pelo professor Laine Loche e o Edenilson Signorini. Os dias é 28 e 29 de agosto, no final desse mês, é um sábado e um domingo, aqui no CIAEC, em Foz do Iguaçu. Um dos objetivos do curso é ampliar o rapport com os evoluciólogos, descobrir o papel individual na Maxi Proexis, definir o público-alvo da Proexis pessoal, favorecer a identificação da linha pessoal da Proexis. Para maiores informações, podem acessar aqui a recepção do CIAEC. Obrigada. Boa tarde a todos. Através da Consys, vamos divulgar a abertura de um novo programa conscienciométrico, que inicia com fundamentos da conscienciometria, agora em setembro. É uma nova turma, são 6 meses, as aulas são semanais, à noite, e o programa ele visa atender a demanda de um autoconhecimento maior através do preenchimento do seu mapa conscienciométrico. Esse curso provê um popurri de técnicas conscienciométricas, oriundas muitas da psicologia, da análise da sua personalidade, onde você vai ver os elementos do seu temperamento, elementos dos seus esquemas cognitivos, você vai analisar seus trafores, trafares e trafais, e vai pegar uma visão de conjunto desse mapa conscienciométrico para, vamos dizer assim, iniciar as suas atividades de resposta do conscienciograma. As inscrições podem ser feitas no CIAEC, na recepção, tá? E o telefone para contato, para quem quiser, é 3525-2652. Boa tarde a todos. Eu estou aqui para convidar para o ECP3, que vai acontecer de 3 a 5 de setembro, em Uberaba, com o EPICOM Mário Oliveira. O curso ECP3 é um curso de campo, ele não tem pré-requisitos, então ele é uma oportunidade de participação dos nossos amigos, dos nossos parentes, nesse tipo de curso, nesse tipo de assistência. Para maiores informações, acessar o Facebook, o ECP3 está no Facebook, também está no Twitter, e podemos informar também a partir do e-mail ecp3@iipc.org.br. As inscrições são feitas pelo IIPC. Obrigada. Mega qualificação consciencial. Eu verbetei com 11 votos. A especialidade, conscienciometrologia. Obrigado a todos e uma boa tarde.